Olá, alunos do sexto ano, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma aula de língua portuguesa. Vamos conferir os objetivos de hoje? Vamos fazer a leitura de uma notícia, identificar o fato central que foi noticiado, compreender as principais características composicionais do nosso texto e produzir um lead de uma notícia, beleza? Então vamos lá. Perguntinha para vocês. Você sabia que uma notícia deve apresentar informações precisas sobre um fato? Por que isso, pessoal? Para passar credibilidade, confiança, certo? Se eu leio uma coisa que eu fico meio na dúvida, né? Então eu não confio muito se aquilo ali é real ou não é. Então eu preciso ter ali dados, informações precisas. Pesquisadas, analisadas, apuradas, como a gente diz, né? Então, quem está escrevendo precisa realmente saber se aquela informação é real. Às vezes ocorrem erros, é normal isso, né? Aí a edição, a próxima edição, ela procura então corrigir aquela falha, né? E quando é em sites, né? Por exemplo, portais de notícia, nós vemos lá que foi então modificado, né? Então vai aparecer lá atualizado tal horário, né? Que houve uma modificação em relação àquela notícia apresentada originalmente. Beleza? Você sabe o que é lead? O que é o lead de uma notícia? Né? Por que que ele é importante? Né? Então, vamos descobrir então por que que esse elemento aqui que forma a notícia é importante. E em que parte da notícia será que localiza-se o lead? Está curioso para saber? Né? Então, vamos descobrir então daqui a pouquinho. Vamos lá então. Primeiramente, vamos retomar aqui a estrutura de uma notícia, né? Então, lembrando, é constituída então em forma de pirâmide invertida, né? Então, veja aqui, pirâmide invertida. Formada então por seguintes elementos. Manchete, né? Então, é um elemento lá que inicia, né, de modo destacado o que vai ser tratado então naquela notícia. Poderíamos chamar de título principal? Poderíamos, mas o ideal é chamar de manchete justamente para diferenciarmos notícia de outros textos. Todo texto já tem um título, certo? Aí quando chega na notícia, nós chamamos de título também? Não, né? Então já vamos chamar de manchete para não esquecermos. Na sequência vem as linhas finas, que corresponderiam ao que nós chamamos na maioria dos textos de subtítulo, certo? Então, isso é linha fina. Qual que é a finalidade da linha fina? É complementar a ideia colocada ali na manchete. Então, a manchete elas podem às vezes trazer lá poucas palavras e aí durante as linhas finas fica mais claro o que vai ser tratado ali naquela notícia. Na sequência nós temos o lead. Lembra que eu perguntei o que era o lead? Então, corresponde ao primeiro parágrafo de uma notícia, né? Neste primeiro parágrafo, nós temos informações muito importantes, né, de uma notícia. É como se fosse o coração da notícia, praticamente, né? Eu digo, às vezes, é como se eu quisesse um resumo. Se eu quero somente um resumo do que vai ser tratado na notícia, eu posso ler o primeiro parágrafo, né? Aí, se eu gostar do assunto, eu continuo e posso saber mais detalhes, né? Esse detalhamento vai estar lá no corpo da notícia, que geralmente a partir do segundo parágrafo até o último, que pode variar de acordo com a notícia, né? Mas são poucos parágrafos, seis, sete parágrafos em média, né? É raro que as notícias tenham mais do que isso. Então, vamos lá. Observe então aqui como que ficaria visualmente, né, a questão da manchete e a questão da linha fina. Então, visualmente, eu observo lá uma fonte maior para a manchete e uma fonte média para a linha fina. Com isso, eu percebo, né, um destaque em relação ao texto total, digamos, né, que faz ali parte dos parágrafos ali do texto. Então, vendo aquele destaque, isso me chama a atenção. Então, é uma das funções também da manchete chamar a atenção do leitor para aquele assunto.
Aí a pessoa pensa assim: opa, vai falar sobre isso? Acho que vale a pena ler então essa notícia. E aí ela procura ler, né? Ou, opa, esse assunto não é interessante. Então ela já nem lê o restante então da notícia, né? Então também pode ser bem importante saber disso, tá? Vamos ler então agora o primeiro parágrafo da notícia, que fala sobre o lançamento de uma campanha solidária pelo Batalhão Ambiental em comemoração ao aniversário de 64 anos. Vejamos. Olha lá, então o primeiro parágrafo lá, o LIB. Responsável pela proteção do meio ambiente e prevenção de crimes contra a fauna e a flora no Paraná, o Batalhão de Polícia Ambiental, Força Verde, iniciou as comemorações pelos 64 anos de criação da unidade com uma campanha de doação de alimentos não perecíveis, álcool 70% e ração para cães e gatos abandonados. A primeira etapa aconteceu nesse sábado 10 e a próxima está marcada para o dia 17. Então veja, eu tenho muitas informações aqui já logo no primeiro parágrafo, né? Então, por exemplo, o que aconteceu, como aconteceu, onde, por quê, né? Então tem várias explicações aí que são fundamentais para a compreensão da notícia, né? Porque a notícia ela traz informação, né? E as informações principais, então, eu posso encontrar já logo no meu primeiro parágrafo. Com certeza, o decorrer da notícia é também importante, né? Mas o primeiro parágrafo, ele precisa ser claro e bem organizado, tá? Então, olha lá, o LID, então, é uma palavra aportuguesada. Por quê? Porque é de origem em outro termo, um termo em inglês, né? Então, que é chamado de LID também, o som é bem parecido, né? Que significa conduzir ou liderar. Então, seria conduzir o leitor para ler aquela notícia, né? Encontra-se geralmente no primeiro parágrafo e tem como uma das funções introduzir aquele leitor dentro do texto. Procura sintetizar, basicamente, quase que um resumo, né, do que vai ser tratado. O fato, então, ele é apresentado ali de maneira bem clara, né, respondendo aquelas perguntinhas que eu falei, o que, onde, como, porquê, né, exemplo assim, né. Tem a função também de atrair e conduzir o leitor para ler a continuação ali, então, da notícia. Então, olha lá. Então, o que, que o LID deve ter? Olha lá as perguntinhas lá que devem ser esclarecidas no LID. Que ou quem praticou aquela ação? Né? Quando isso ocorreu? Né? Em que momento? Onde? Né? Então, em que local? Como isso aconteceu? E uma explicação sobre o porquê aquilo ali aconteceu. Né? Então, essas perguntinhas aqui são bem importantes. E elas, geralmente, elas são respondidas ali no LID, que é o primeiro parágrafo. Vamos analisar o LID dessa notícia e observar se ela apresenta, então, a resposta a todas as questões, né? Que ou quem, quando, onde, como e por quê. Então, olha lá, atividade, então, para você fazer essa análise, né? Então, releia o trecho do primeiro parágrafo e responda: o que o batalhão fez em comemoração, né, pelos 64 anos de sua criação e quando, né, ele iniciou a primeira etapa da campanha. Já voltamos. Thank you.
Legal, você encontrou as respostas solicitadas, né? O que e quando, né? Então, algumas das perguntinhas que precisariam estar ali respondidas, então, no lead. Vejamos, então. Olha lá. Então, o Batalhão de Polícia Ambiental Força Verde fez o quê? Uma campanha de doação de alimentos não perecíveis, né? De álcool 70% e ração para cães e gatos abandonados. E quando? Quando isso aconteceu? Né? A primeira etapa aconteceu nesse sábado 10, né? Isso em relação a quando? Aquele momento que a notícia foi publicada, certo? Beleza? Então, hoje é dia de produção de texto, né? É hora de escrever um pouquinho. Então, vamos produzir o nosso lead. Vejamos lá. Então, agora, você deverá escrever o lead para uma notícia. O fato que você irá noticiar é um projeto de descarte responsável de resíduos, beleza? Lembrando o seguinte, o lead ele tem como uma das funções, tá? A de introduzir o leitor para o texto, para o tema que vai ser anunciado e também vai sintetizar e resumir, né, o que vai ser tratado de modo geral dentro daquela notícia. Lembre lá aquelas perguntinhas, né? O que, onde, como, porquê, né? Enfim, tá bom? Então, olha lá, um exemplo de produção de lead a partir do assunto indicado para a notícia, né? Que é um projeto de descarte responsável de resíduos. Olha lá, o que? Por exemplo, né? Projeto incentiva descarte de resíduos, né? O que, né? Aí, quem? A escola ou equipe diretiva de professores, né? Alunos e membros da comunidade escolar, né? Participou então dessa campanha. Quando isso pode ter acontecido? Né? No mês passado, por exemplo, e eu vou divulgar num determinado momento. Onde aconteceu? Foi na escola e na comunidade. E por que que isso aconteceu? Para evitar, né, o descarte incorreto, né, no meio ambiente, certo? Então agora você já tem algumas informações e desenvolva, então, o primeiro parágrafo da sua notícia. Lembre das perguntinhas que precisam ser respondidas. Já voltamos. Thank you.
Legal, pessoal. E aí, conseguiram, né, estruturar então o que o professor solicitou, né? Então, você tinha lá as informações de que eu preciso lá no meu primeiro parágrafo responder algumas perguntinhas básicas. O que aconteceu, quando, com quem, por quê, né? Então, essas informações, elas são importantíssimas, tá? Não podem faltar, então, ali no primeiro parágrafo, que chamamos de lead na nossa notícia. Sugestão de resposta aqui, tá? Preocupados com o lixo descartado no meio ambiente, a escola, aí você coloca o nome da sua escola, por exemplo, né? E a comunidade do bairro tal, aí coloca o nome do seu bairro, se uniram para a efetivação de um projeto que visou conscientizar a comunidade escolar sobre o local adequado para o descarte de materiais como pilhas, papéis, lâmpadas, plásticos e computadores. O projeto foi lançado oficialmente no mês passado. Então veja, né? Então há um exemplo de parágrafo, né, que chamamos de lead, tá? Que seria o primeiro parágrafo de uma notícia, certo? Fique atento. Aqui, professor, que eu preciso ficar atento ao seguinte: você conseguiu ali neste parágrafo resumir as principais informações que vão ser trabalhadas ou abordadas na sua notícia? Conseguiu? Conseguiu responder aquelas perguntinhas básicas ali, né? O que, onde, como, porquê? Ficou claro o objetivo da notícia? Foi utilizado adequadamente os sinais de pontuação, que são, né, fundamentais na nossa escrita, e até para sabermos se está sendo perguntado, se está sendo afirmado, né? Tudo isso. Com qual intensidade? Então, a pontuação é fundamental também para isso, certo? E na aula de hoje, então, que nós trabalhamos, né? Nós lemos alguns títulos de notícias e aprendemos como se produz uma notícia, principalmente abordando aqui a ideia da produção de um lead, né? Que é o primeiro parágrafo, é um dos elementos que compõem, né, a estrutura de uma notícia, beleza? Então, muito obrigado a você que acompanhou essa aula, espero que você tenha gostado, até breve.